tudo bom? Eu sou a Maggie. Sejam bem-vindos e bem-vindas ao nosso canal. E hoje eu tô de volta trazendo um Transformando Lixo em Luxo muito legal. Primeiro, porque ele é uma alternativa barata e criativa, muito original pro Dia das Mães. Segundo, porque é sustentável, transforma uma coisa que iria pro lixo em uma obra de arte. E terceiro, porque é uma alternativa para você que, assim como eu, achava que nunca ia pintar uma tela por falta de coordenação, por falta de habilidade, por falta de prática, ou então simplesmente por falta de coragem de pegar tinta e pincel e tentar. Hoje nós vamos fazer este quadrinho, que é um quadrinho feito com caixas de ovos. É um buquê, na verdade, né? Feito em caixa de ovos. E, gente, é muito amor. Aqui no lugar do botãozinho, você pode colocar também fotos, doces, enfim, fica a seu critério. E vou dizer mais uma coisa, se você tem caixas de ovos aí na sua casa, vá guardando, vá juntando, porque essa é só a primeira dica. Eu tô gravando mais dois outros tutoriais, um também pro Dia das Mães e um outro muito especial que vai vir aí nos próximos meses, tá bom? Então é isso, se você quer aprender a fazer essa tela, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! Vamos transformar caixas de ovos nesse lindo quadrinho! Então, para transformar nossas bandejinhas de ovos neste lindo quadrinho decorativo, nós vamos precisar de uma bandeja de ovos, palitos de churrasco, arame ou canudinhos para fazer os caules, uma tela para pintura de sua preferência. Eu estou utilizando uma de 18x24, mas isso fica a seu critério, ok? Tinta, na cor que desejar o fundo. Eu estou utilizando essa para tecido, pois é a que eu tenho aqui, mas você pode utilizar a tinta de sua preferência. Tintas para as flores. Eu estou utilizando nas cores vermelho, rosa, roxa e amarela, e verde para colorir os caules. Pincel, cola. Desta vez eu vou utilizar essa cola para artesanato, para variar um pouquinho, mas você pode utilizar cola quente, cola instantânea, a cola que você tiver na sua casa, ok? Tesoura e estilete. Eu vou utilizar também botão. O meu é este prateado, mas você pode substituir por coloridos, ou também por fotos, ou doces, fica a seu critério. E uma fitinha de cetim para decorar. Então, vamos começar? O primeiro passo é pintar a sua tela na cor de sua preferência. Como eu disse, eu vou utilizar azul, a minha tinta é tinta para tecido, mas escolha a tinta de sua preferência, ok? Vamos passar duas demãos de tinta, aguardar a secagem e reservar. E para as florzinhas, o passo a passo é bem simples, sem segredos. Eu vou cortar toda a bandeja dos ovos, separando cada uma das caixinhas onde os ovos são guardados. Em seguida, vamos arredondar as pontinhas de cima e cortar a parte de baixo em V. Vou fazer aqui mais de pertinho para facilitar a visualização de vocês, ok? Então aqui, ó, é a parte que vai encaixado o ovo. Essa parte fica para dentro. Entre as duas partes altas tem um meinho. Esse meinho nós vamos cortar em V. Cortou em V, arredonda aqui a parte que ficou para cima. A altura do redondinho fica a seu critério, ok? E aí você repete. A parte funda, corta em V. Vamos fazer isso por toda a florzinha. E aqui em cima, arredonda, ok? E ficou assim. Para cada florzinha, nós vamos utilizar duas dessas peças, ok? E agora é só pintar. Eu passei duas demãos de cada um dos lados. E pintei também os palitinhos de churrasco na cor verde, simulando os caules. Vale lembrar que é sempre importante deixar as peças secarem entre uma demão e outra. Prontinho!
peças secas. Agora nós vamos colar e montar as florzinhas. Eu vou escolher duas peças, passar cola na menorzinha e colar dentro da peça maior, intercalando as pétalas no espaço vazio que sobra da outra peça, como vocês podem ver aí na imagem. Em seguida, passo cola no botão e colo no miolinho da flor, e ela ficará assim. Agora vou repetir com as demais peças até ter a quantidade de florzinhas desejadas. E por fim, é só montar a tela, posicionando e colocando as peças da maneira que preferir. E para dar um charminho à tela e desfilar todo o orgulho que fiquei de ter montado meu próprio quadrinho, eu assinei com uma canetinha permanente. E esse foi o resultado final. Muito amor, né? Bom, pessoal, então por hoje foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, né? Deixa aquele joinha amigo para me ajudar na divulgação. Se inscreve aqui embaixo no canal para receber todas as próximas atualizações em primeira mão. Me segue também lá no Instagram, que é o @megzita, e na fanpage, que é o megzita.com. Então, um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!